madrugada na Praça da Cruz Grande dos Cavaleiros Farroupilhas. A 18ª Cavalgada Farroupilha teve início no dia 6 de setembro, com a chegada dos cavalos no recanto da Tia Júlia e Centro Hípico João Manuel, e dos Cavaleiros e Amazonas na tarde do dia 8 de setembro. O excelentíssimo senhor Tenente Coronel Guzmão fará uso da palavra. É com muita honra, muita satisfação, muito orgulho que o nosso regimento, o histórico regimento João Manuel, proporciona esse pequeno apoio para essa grande empreitada, esse grande empreendimento que é a 18ª Cavalgada Farroupilha, se deslocando daqui de São Borja, desse sítio histórico onde nos encontramos agora, até a cidade do Alegrete. Gostaria de ressaltar que neste chão que estamos pisando agora, esse sítio histórico, há 145 anos, no dia 10 de junho de 1865, travou-se aqui uma grande batalha, denominada Combate de Resistência de São Borja. Por fim, desejo aos audazes cavalarianos uma feliz cavalgada, coberta de sucesso, de êxito, que sejam muito felizes nesse grande projeto e que alcancem o objetivo proposto, qual seja resgatar as nossas melhores tradições, a nossa história, o orgulho que nós temos de fazer parte dessa história. Familiar de João Manuel Lena Barreto, tem vinculação com os primórdios da província do Rio Grande de São Pedro. Quando Silva Paz começou a construir o forte de Rio Grande, que deu origem à cidade de Rio Grande, dentro de seus comandados existia Francisco Barreto Pereira Pinto. Um dos filhos do Francisco chamava-se João de Deus Barreto Pereira Pinto, que casou-se com a moça de nome Rita Bernarda Cortez de Figueiredo Mena. E João de Deus, casando com essa moça, resolveu adotar o último sobrenome da esposa. Passou então a chamar-se não mais João de Deus Barreto Pereira Pinto, mas João de Deus Mena Barreto. Essa família, o Exército Brasileiro, já teve, até a década de 1960, que eu sei, 28 generais dessa família Mena Barreto, afora diversas dezenas de coronéis e outros oficiais superiores. Bem, para quem acredita em tradição, pode-se por aí fazer uma inferência da têmpera do João Manuel, do DNA do João Manuel. Companheiros, nós estamos num ponto estratégico muito importante nessa nossa marcha. Não mais e nem menos importante do que o ponto da Cruz, aonde nós saímos hoje de manhã, e agora estamos no Capão dos Voluntários. Aqui João Manuel, com 850 e poucos homens, acampou e rumou junto a São Borja para repelir o ataque paraguaio e proteger as famílias samborgenses que já estavam aqui nessa localidade, indo em direção ao Alegrete, que é o nosso rumo. Estamos chegando no almoço, cumprindo o trajeto de 25 quilômetros. Primeiro descanso.
Esse primeiro trecho da 18ª Cavalgada Farroupilha foi interessante do ponto de vista de resgatar pontos históricos. Nós tivemos a saída do Regimento João Manuel, que foi o mentor da resistência da invasão paraguaia. E outro momento interessante foi a visita no capão dos voluntários, de onde ele praticamente arregimentou forças para defender São Borja. Eu agradeço imensamente o meu amigo Dorotel por esse convite para participar desse momento cívico e histórico, né? Muito bem, depois desse belo almoço, dessa cesteada, vamos de novo para mais 25 quilômetros a cavalo. Vamos nos reunir agora em torno da bandeira, que marca sempre o acampamento dos Cavaleiros Farroupilhas. Agradecer a hospitalidade ao proprietário desta leitaria de Lúcio. Entregar-lhe um diploma, como sempre fizemos em todas as nossas paradas, para aqueles que nos apoiam. E aí, batemos casco rumo ao Alegrete. O Instituto Cavaleiros Farroupilhas, nas conformidades de seu estatuto, confere esse diploma à Leitaria do Lúcio pela participação na condição de apoio da 18ª Cavalgada Farroupilha, fundadora da Rota de Turismo Histórico João Manuel, entre São Borja e Alegrete, de 8 a 12 de setembro, passando pelos campos de Maçambará e Itaqui, no trajeto de 183 quilômetros, apoiado pelo Exército Nacional, Prefeituras de São Borja e do Alegrete, Maçonaria Unida do Rio Grande do Sul e Imprensa Gaúcha. Obrigado. Muito obrigado. Bandeira à frente, marcha em dois. Para muitos anos, para os nossos netos, nossos bisnetos, para os nossos filhos. Eu certamente ratifico as palavras do Carijó, que estamos reescrevendo parte da história que defendeu essa fronteira do Brasil. E novamente foi a pata de cavalo e a peito de gaúcho, como esse torrão foi feito. E estamos com esse privilégio de refazer esses caminhos a pata de cavalo. Muito bom. Valeu, doutor. Valeu, Maite. Em 1863, João Manuel foi promovido a tenente-coronel e foi designado comandante desse primeiro regimento de cavalaria da corte, onde ele tinha iniciado a vida militar. Esse primeiro regimento de cavalaria da corte é o que deu origem ao regimento dos dragões. E só ascendia a essa posição de comandante desse regimento oficiais com dons excepcionais, uma folha corrida excepcional. João Manuel teve duas vezes no comando dessa unidade. Então, como tenente-coronel, ele foi em seguida nomeado comandante do 1º Batalhão de Voluntários da Pátria, veio para o Sul, e é nessa condição de tenente-coronel, comandante do 1º Batalhão de Voluntários da Pátria, que ele participa da resistência em São Borja, contra a invasão paraguaia. Maio de 1865, chega em Santo Tomé, né? Santo Tomé, distante ali poucos quilômetros de São Borja, chega a notícia que uma força paraguaia se deslocava em direção a Santo Tomé. E aquele povoado, aquela vila, foi evacuado, a população, as famílias se retiraram. São Borja também, sabendo disso, as famílias se retiraram de São Borja. Foi deslocada uma parte da força que guarnecia a fronteira para São Borja, isso produziu uma certa tranquilidade e as famílias voltaram novamente para São Borja. Porque aí vem da Encarnação, vamos dizer, mais uns 8.500 homens, formando assim uma força de aproximadamente, em números redondos, 10 mil homens. Quando os paraguaios começaram a atravessar o rio, essa infantaria fez fogo
matando alguns, ferindo outros, e eles retornaram para a barranca. Ato contínuo, passaram a cruzar o rio em outros pontos e em diversos pontos. Essa infantaria diminuta teve que se dispersar e tinha grande dificuldade de defesa. Ao mesmo tempo, esse major mandou avisar a reserva da Guarda Nacional que estava na vila. Vamos dizer que dali do passo até o centro da vila, o centro histórico de São Borja, vamos dizer uns 5 quilômetros aproximadamente, mandou avisar. Mas essa reserva da Guarda Nacional que tinha na vila, eram uns 30 homens e o comandante ainda adoentado, ele mobilizou esse pessoal e começou a organizar as famílias para sair da cidade, que esse era o grande perigo. Estamos chegando à tarde, já aproximadamente 28 quilômetros de São Borja. Primeiro dia, não deixa e não tenha dúvida que é cansativo, mas o espírito de aventura que carrega dentro do peito nos faz aventurar dessa maneira. Como sempre falamos, pensando nos nossos antepassados. Eles bateram um casco nos quatro cantos desse estado para formar a povoação. Hoje estamos nós aqui, nos mesmos cavalos, nos mesmos cascos, no mesmo estribo, para mostrar para a geração futura que a tradição e o Rio Grande ainda não morreu. Esta cavalgada virou atropelada, mas que coisa mais linda do mundo repontar esta tropa de cavalo, essa trupilha de cavalo amadrinhado. Está muito bom. Está muito bom essa trupilha de cavalo aqui de patropear. Quase chegando, e mais um tiro de 25 quilômetros, quase 5 horas a cavalo. Tem um pontilhão grande aí, que é da antiga viação férrea. Aliás, essa estrada que nós estamos passando era justamente por onde passava o trem. Daí se explicam esses pontilhões de aço que nós temos cruzado a hora a cavalo e hora de a pé, quando o solo é perigoso. E assim nós vamos chegar. E vamos descansar no primeiro pouso, ou melhor dizendo, no segundo pouso dessa cavalgada, porque o primeiro foi lá no quartel, no João Manuel. E agora vai ser aqui na Granja Quero Quero. Vamos lá! Quero, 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 quero. Estamos finalmente acampados na Granja Quero Quero, ainda no município de São Borja. O Pires, que faz parte da comissão de apoio, é o responsável hoje pelo churrasco. E aqui tem uma maravilha de carne, uma carne feita a capricho, a moda campeira, que é da banda oriental, é do Uruguai, costela de bovino. É isso que nós vamos usar na janta hoje à noite, para rebater o carreteiro do meio-dia. E é assim que os cavaleiros precisam se recuperar as energias nesse acampamento. Crioulo e muito gaúcho. Parabéns, filho.
Estamos prontos para mais uma jornada. 25 quilômetros a cavalo até o almoço no município de Massamará. Ainda estamos em São Borja. E assim nós vamos, encurtando distância a cada turno. 25 de manhã, 25 de tarde. Então, um viajante que saía de São Borja levou um aviso para o João Manuel, que estava acampado, ia de Alegrete para São Borja, estava acampado a 14 quilômetros de São Borja, local hoje conhecido como Capão dos Voluntários. Sabendo disso e provavelmente ouvindo o som da artilharia paraguaia, que os paraguaios já passaram naquela manhã uns 4.500 homens que cruzaram o rio e levavam artilharia também. João Manuel, vendo isso, e deslocou a força em marcha acelerada até São Borja. O João Manuel chega e vê aquela situação, aquela coluna avançando, os brasileiros ali acutilando um lado e outro dessa coluna, e ele faz um ataque frontal. Os paraguaios, entendendo que aquilo ali era uma vanguarda de uma força muito maior, se retiraram para o passo. Fizeram um quadrado, depois se retiraram para o passo. Porque eles só invadiram efetivamente a vila no outro dia, no dia 11. O João Manuel ficou aí guarnecendo a vila para que as famílias saíssem, né? Se desocupassem a vila. Graças a essa ação do João Manuel, especialmente, que chegou num momento crucial, né? Quem sabe lá hoje quantos milhares ou milhões, talvez, de pessoas originárias de São Borja só existem por causa dessa ação. Como são acompanhados por um médico, Paulo Bomboni, que é nosso cavaleiro mor, ele é veterinário e médico dos cavaleiros também, mas ele é um grande ortopedista. Está aqui dando uma consulta, é a função social da nossa equipe, que leva cultura, mas também leva ciência médica e atende nas cruzadas os que estão precisando. Este é um grande lance. E mora nesse corredor aí até aí. Muito bem, nós que já almoçamos, descansamos, estamos prontos, depois de racionar os cavalos, encilhar de novo e sair campo afora ou estrada afora rumo ao Alegrete. Mas antes temos que cumprir a nossa missão de agradecer pela hospitalidade. Nós estamos aqui na propriedade do seu Serafim e da dona Júlia. Ambos estão comigo. São gaúchos e gaúchas que recebem as pessoas de forma tão amiga e tão fraterna como manda a tradição. Por isso, eu quero passar as mãos da dona Júlia, o seu diploma, que nós conferimos em nome do Instituto, como apoio dessa marcha. Bem como ao seu Serafim Silva, pelo apoio a esta marcha. Uma salva de palmas, cavaleiros! Vai,
Boa viagem. Um abraço. Obrigado. Bonito, bonito. Maravilha. Hein? Maravilha. Esse é o Rio Grande. A gente se encontra a cavalo nas esquinas do Rio Grande. Coisa bonita. O Rio Grande é cavalo, Santiago. Entrando no Bororé. Entrando no Bororé. Acabamos de chegar na Estância do Cerrito. Uma recepção maravilhosa, embora nós tenhamos nos atrasado uma hora do normal, uma hora e meia do normal. Mas valeu a pena. Tivemos grandes momentos nessa cruzada de mais de 27 quilômetros. Fizemos 28 quilômetros agora. Portanto, amanhã vamos encurtar mais. Mas saímos do município de Massambará e adentramos definitivamente no Itaqui, terra de Elton Saldanha. E daqui amanhã vamos atravessar a balsa do Rio Ibicuí, aqui no Angico Mariano Pinto. E de lá já estaremos, logo depois do rio, no solo alegretense. Qualquer pinheira no mato, que a bela lagoa dos patos, ó verdadeiro tesouro. Lago verde azul, e na América do Sul, eu vou jogar bebedouro. E a bela lagoa dos patos, ó verdadeiro tesouro. Lago verde azul, e na América do Sul, Deus botou pra bebedouro. Seu Jurandir, em nome do Instituto Cavaleiros Farroupilhas, nós lhe entregamos este diploma como agradecimento e reconhecimento da granja de vocês e principalmente da hospitalidade que todos nos deram desde ontem. Mas em seguida, quando a guerra se transportou para o território paraguaio, a partir de meados de abril de 1866, João Manuel pediu a sua transferência para um regimento de caçadores a cavalo. E nessa condição se deslocou para o território da guerra. O objetivo militar da guerra, o Paraguai, o objetivo militar imediato, era a tomada da fortaleza de Humaitá, que era protegida por fortalezas menores, como Curuçu, Curupaiti, e uma fortificação, e uns 40 quilômetros de trincheiras que saiu do Banhado Rojas até as margens do Rio Paraguai. Então, essa marcha de flanco do Caxias contornaria essas posições, ligando Tuiuti, Passo de Pátria, as margens do Paraguai, isolando a fortaleza de Humaitá do resto do território paraguaio e de Assunção. O João Manuel participou e foi um das quadras mais brilhantes da nossa história militar, o desempenho de João Manuel, a partir da tomada de Taí, Pilar, Potreiro Oveja, Laureles, etc. A partir daí, o João Manuel havia assumido o comando da 1ª Divisão de Cavalaria, e era comumente um vanguardeiro, né? Comumente um vanguardeiro. Depois tem esta cruzada aqui, que é de balsa,
e é chamado Angico Mariano Pinto, é a cruzada de balsa do Mariano Pinto. O Alegrete fica lá, lá é a barranca do Alegrete. E a outra balsa que também atravessa esse rio, lá embaixo, no Passo do Silvestre, que nós já também passamos na primeira cavalgada Farroupilha. Estamos na 18ª, cruzando mais uma vez esse velho rio, que dá água para as lavouras e para as propriedades da encosta. Mas, com a bênção do patrão, com chuva, com vento, estamos atravessando um rio largo, caudaloso e cheio e com muita correnteza. Mas a balsa, que é a chamada Tigre Uruguaiana, está nos atravessando com toda a segurança. E é assim que nós vamos chegar nas barrancas do Alegrete dentro de alguns minutos. Aqui na fronteira a gente usa comer ovo frito com farinha e açúcar. É muito bom, muito delicioso. E o bolachão. E a gageta. A gageta é muito bom. Isso é prato nosso. Acredito. O repórter entra lá e come um ovinho lá com farinha e açúcar. Dá um copo, dá certo, patrão. De vinho? Tem, claro. Vai anotando aí. Anotando aí depois. Entre um brafo e um Delore. Isso aí é muito perigoso. Nenhum campeiro, nenhum gaúcho se atreve a apartar uma briga de touro. Porque eles brigam até um correr. Se o camarada entrar ali, eles se derrubam, te passam por cima, te matam se for o caso, mas eles não param de brigar. Só se aparta a briga com o touro a cachorro. O fato desses encontros é algo fantástico, porque nós temos compromissos bem pautados nessa jogada. São três compromissos. Um compromisso material, de fazer o percurso. Nós temos um compromisso cultural, que é o contexto do projeto. Mas, acima de tudo, temos um compromisso espiritual. Porque creiam ou não queiram crer, mas eu creio que nessas nossas andanças, que relembra guerras, peleias e pendengas, muita gente foi morta, degolada, apaulada, tiro, a lançaço, até com bolhadeiras. E esses espíritos certamente andam por aí, perambulando sem luz. E por onde nós passamos e por causa das nossas orações, nós vamos abrindo cancha para que eles achem o caminho da luz no plano superior, no plano espiritual. Essa é uma das finalidades muito importantes das nossas cavalgadas. Por isso sempre reverenciamos nossos antepassados e os nossos heróis. E aqueles que ninguém sabe quem eram, que morreram peleando por serem bravos, para que aqui jamais fossem escravos os que nasceram de ancestrais farrapos. Atenção, pessoal, vai começar o remate. Vai entrar um picaço de alta procedência. Rumo de Uruguaiana. Aqui quem manda é o freguês. Quem dá mais? Deem a sua oferta. Vocês é que dão início pro meu serviço. Vim para trabalhar. Atenção, pessoal. Vamos ver quem vem. Aceito qualquer proposta.
A oferta, o mínimo é 1.500. Está em pista, senhor. Está em pista a procedência. Essa égua, crioula. Chilena de linhagem. Chilena de linhagem, procedência uruguaiana. Das melhores cabanhas que temos no momento à exposição de Esteio. Vejam bem, senhores, a formologia dessa égua. Olha a frente dessa égua. E a belezura. Isso significa que temos raça, temos sangue, temos procedência. Quem dá mais? Mili, dole uma, dole uma, dole uma. Mili e cem, deu pro senhor. Tá vendida, mil e uma, dole uma, dole duas. Vou vender água, mil e cem. Vou vender água, mil e cem. 1.200. 1.200 pro senhor de xadrez ali. Eu tipo chileno. Quem dá mais? 1.500, chamou o rapazinho. Pega por 1.500. É do Recife. Momentinho, senhor. É 1.200 pelo galpão do nativismo. Sai, Vergalpão. Dole uma, dole duas. 900. Tá vendida a égua por 1.800 pro rapazinho. Rematada a égua. Saiu vendida, senhor. Estamos aqui no Tradição Remates. É um lugar de remate tradicional da fronteira oeste, em território alegretense, e que nos recepciona tão bem. E agora mais um tiro e chegamos definitivamente no lugar do pouso, na estância do senhor Sérgio Santana. É assim que nós vamos chegar dentro de alguns minutos, espero que com menos chuva. Mas vamos lá, porque a viagem continua. Num fim de tarde de qualquer domingo, encilho pingo, sai o faceiro arrastar asas pra China Rita, filha bonita do bulicheiro. Levo a cordiona sempre na garupa, e já no upa sigo pra o bulicho. Meu pingo baio marcha com aprumo, pois sabe o rumo desse meu gambicho. Peço uma cura pra aquecer os dedos, e os meus segredos escapam da garganta. A noite escura no olhar da China, de relancina vem buscar quem canta. Como faz bem a alma do Gaudério esse mistério do olhar da amada. A gaita entende esses olhares mudos que dizem tudo sem falar em nada. Como faz bem a alma do Gaudério esse mistério do olhar da amada. A gaita entende esses olhares mudos e dizem tudo sem falar em nada. Estamos encerrando a última jornada da nossa cavalgada, se despedindo de outra hospitalidade gauchesca dessa estância. Estamos a 30 quilômetros de Alegrete. Hoje é o dia final desse bater de casco. A 10 quilômetros do ponto de chegada. É a nossa penúltima parada e aí sim, chegamos definitivamente no nosso objetivo, nossa meta. E fechar os 183 quilômetros que separam o 2º Regimento João Manuel ao 6º
Regimento José de Abreu. E aí estará concluído o nosso projeto. Observando, a gente pode formar uma ideia de que João Manuel era um militar destemido, arrojado, um general honorário da Guarda Nacional, que escreveu suas memórias de participação da Guerra do Paraguai e que era da escolta da Guarda Pessoal do Osório, se refere à divisão João Manuel, dizendo: a divisão João Manuel era o terror das hostes de Lopes. Né? A própria ação do João Manuel, no episódio que ele morreu, também dá uma ideia. Embora era em Peribebuí, né? Solano Lopes havia deslocado a capital para Peribebuí. Mas depois, quando se aproximou as forças aliadas, ele se deslocou para Cacupé. Mas ficou em Peribebuí, aproximadamente 2.000 homens, 1.800 homens, umas duas dezenas de canhões. E entrincheirados, bem entrincheirados, né? Mas uma força muito pequena em relação aos aliados, que eram 10 vezes mais, né? Cercando. Houve intimados a se render, não se rendiam, nunca acontecia isso, né? Atacaram. E os paraguaios resistiram, sempre resistiram, né? Com muita tenacidade. E João Manuel, no seu cavalo zaino, resolve saltar sobre as trincheiras. Quando ele saltou sobre as trincheiras, levou um tiro de canhão na bexiga, né? Morreu ali minutos, poucos minutos, morreu o João Manuel. O João Manuel faleceu, então, morreu ali em Peribebuí, foi enterrado em Peribebuí no outro dia. E isso em agosto de 1869. 11 anos depois, em 1880, os restos de João Manuel vieram para Porto Alegre, para o cemitério da Santa Casa. E, em 1975, então mais recentemente, os restos de João Manuel foram levados para o regimento que leva hoje, que ele é patrono, né? Segundo Regimento de Cavalaria Mecanizado de São Borja, chamado Regimento João Manuel. E os seus restos estão ao pé do monumento da Cruz Grande, marca o local onde houve o confronto do batalhão do João Manuel com os paraguaios por ocasião da invasão. Mais perto. Cavaleiro, sentido! Coronel, nós somos os Cavaleiros Farroupilhas. A nossa missão é criar uma rota de turismo equestre e turismo equestre e histórico em homenagem aos feitos do general João Manuel Mena Barreto na Guerra do Paraguai, precisamente em maio de 1865. Estamos aqui, homens e mulheres e crianças, todos a cavalo. E com isso, neste regimento, concluímos a nossa rota, concluímos o nosso ponto final e pedimos licença para acantonarmos até o final da tarde neste regimento. Coronel Fagundes de Abreu e sua equipe, Cavaleiros Farroupilhas, é uma satisfação para todos nós recebê-los e fazermos parte desse projeto. Recebo o abraço do Tenente Coronel Guzmão. E digo que esse não é o fim dessa cavalgada, mas é o início do projeto de uma próxima. E eu convido vocês para o projeto do ano que vem,
onde, se Deus quiser, vamos trazer o corpo do nosso patrono, o Marechal José Abreu. De onde ele estiver, a sua terra, que ele ajudou a criar. Cavaleiros, estamos na sede do piquete José de Abreu, nossos anfitriões do encerramento desta jornada, da 18ª Cavalgada Farroupilha, que já aceita o convite do Tenente Coronel Ramírez de realizarmos a 19ª Cavalgada Farroupilha, que é o lançamento oficial, para que busquemos os restos mortais do Marechal de Campo José de Abreu, aonde quer que esteja. Peço que tire os chapéus para que agradecemos a Deus por termos saído sãos, homens e cavalos, e chegados aqui, todos sãos, como pedimos ao patrão maior. Então agradecemos a Deus por essa possibilidade, por esse privilégio, e que encaminhe as almas perdidas no Pampa, resultante das guerras que por aqui foram travadas, e abrem caminho de luz a todos eles na Pátria Maior. Repitam comigo a frase do nosso cântico final, que reverencia o cavalo. E nessa marcha batida, esqueço o último pialo, por isso devo ao cavalo, por ter chegado até aqui. E nessa marcha batida, esqueço o último pialo, por isso devo ao cavalo, por ter chegado até aqui. Viva o Brasil! Viva! Viva o Rio Grande! Viva! Viva João Manuel Nera Barreto! Viva! Sentei praça e passei pronto no segundo regimento João Manuel. Sentei praça e passei pronto no segundo regimento João Manuel. Bem no garrão da fronteira missioneira foi plantado meu quartel. Bem no garrão da fronteira missioneira foi plantado meu quartel. Da velha cavalaria do Rio Grande tenho muito pra contar. Da velha cavalaria do Rio Grande tenho muito pra contar. Sou de rancho da saudade fronteirista dos tempos de militar. Sou de rancho da saudade fronteirista dos tempos de militar. Fiz manobras bem montado num cebruno, arrocinado por mim. Fiz manobras bem montado num cebruno, arrocinado por mim. Se acordava com a dalva meu reiuno, só pra escutar o clarim. Se acordava com a dalva meu reiuno, só pra escutar o clarim. Hoje volto para os pagos de São Borja, do segundo regimento João Manuel. Hoje volto para os pagos de São Borja, do segundo regimento João Manuel. Sinto a alma dos cavalos que morreram relinchando no quartel. Sinto a alma dos cavalos que morreram relinchando no quartel. Meu cebruno companheiro, meu amigo, meu parceiro de escarcel. Meu cebruno companheiro, meu amigo, meu parceiro de escarcel. Talvez eu sirva contigo novamente nas fileiras lá do céu.
talvez eu sirva contigo novamente nas fileiras lá do céu. Talvez eu sirva contigo novamente nas fileiras lá do céu. Talvez eu sirva contigo novamente nas fileiras lá do céu.